Matar a morte pro cantador não morrer.
morrer. Enquanto existe viola, nós dois tem que viver. Se até no ano 2000 uma viola só existir, garanto vai ser a nossa que não parou de tinir. O cantador sem viola na carreira nada tem. Nossa viola é divina, das mãos de Deus é que vem. Quem não gosta de viola, não gosta de nós também.